Fala galera, eu sou o Alan Correa e eu sou o Marcelo Lobos. Seja bem-vindo a mais um Papo Tech Doido. Essa semana a gente vai falar do resultado das eleições, a gente vai falar do Campeonato Mundial de LoL, da nova Montana que está prestes a chegar e do novo FIFA 2023. E um monte de coisa mais. Vem com a gente! Para começar, a Chevrolet divulgou mais informações da nova Montana 2023. A gente já falou dela aqui no canal, foi super bem, inclusive o pessoal queria saber mais, mas a gente não tem como saber mais antes da Chevrolet divulgar. E agora eles revelaram detalhes da cabine. E além da cabine, eles também estão apostando bastante no interior do carro, porque eles estão falando que isso é a cabine. Ah, perdão. Não, então, a grande sacada é assim. Como é um carro de trabalho e tudo mais, o pessoal não encontrava, né, tanta sofisticação nas coisas. E eles estão tentando deixar um carro de trabalho com uma cara assim meio sedã. Até porque as pessoas compram uma caminhonete dessa na ideia de usar para tudo, né? Tanto para fazer um frete, ou quanto para ir no shopping, dar um passeio de final de semana. É, que o carro, pelo preço que tá, você tem que comprar então, um só para fazer então, tudo. É o que eu ia falar, mano. É um carro para tudo, assim. E eles estão apostando muito nesse interior da cabine, né? Eles estão querendo deixar ela cada vez mais confortável para o usuário conseguir se identificar mais com o carro e se sentir mais confortável dentro dele. A Chevrolet até mandou um vídeo, põe aí. Na GM, o design vai muito além do visual externo do carro, até porque é no interior do veículo que as pessoas estabelecem um vínculo muito mais intimista com o produto. Quer conhecer mais detalhes do desenvolvimento da cabine da nova Montana? A futura picape da Chevrolet chega em 2023 com diversas inovações. São características que tornam o veículo muito mais prazeroso no dia a dia. Na nova Montana, a sensação é que você está a bordo de um verdadeiro SUV. E a GM, como eles mandaram na notinha, eles falaram que o design é o que faz a pessoa mais querer comprar um veículo, né? Seja ele esportivo, uma picape, uma perua, o que for. O pessoal gosta de olhar e ver um carro bonito. Aquele Veloster é um exemplo disso. Puxa, é verdade, né? Aquele carro Veloster só tem um nome. Eu, particularmente, acho o carro muito bonito. Bonito pra caramba. Falta uma porta. É, mas aquele carro, nossa, eu gosto muito daquele carro, é um carro que eu compraria, só que o fato do motor dele não fez eu comprar nunca. Nem você, nem ninguém, né? Porque é uma falência no carro. Não, mas é um carro legal, você entra nele, é um carro imponente, assim, tipo, o painel dele é um painel bem legal, e é isso que eles estão querendo apostar agora na nova Montana, eles estão querendo deixar essa parte de dentro pra pessoa se sentir bem dentro dela. Só que a Montana, ao contrário do Veloster, tem um motor bacana, né? É, e ainda pode fazer frete. Pode fazer frete, é. O cara canga com o Veloster, perde pra Montana. E tem o mesmo tanto de porta, quase, né? Falando em visual novo, você já viu o novo FIFA 2023? Eu vi o novo FIFA 2023. Eles prometem, nossa, o jogo mais realista até agora. Assim, tem coisas novas bem legais, assim, o controle de bola ficou melhor, o jogo realmente é mais... Isso é muito quinta série. Então, aí eles prometem um jogo mais realista, só que, mesmo tendo tudo isso, todas essas inovações, eu não vejo justificativa ainda para eles ficarem lançando um jogo por ano. Eu acho que não compensa você pagar R$200 no jogo e, pô, muda umas coisinhas muito simples, mas a base do jogo é praticamente a mesma. E aí... Mas aí entra duas coisas. Primeiro, esse é o último FIFA. Tá sabendo? Não. Esse é o último FIFA, vai ser o último lançamento com o nome FIFA, feito pela Electronic Arts. Vai ser encerrado depois essa ideia, eles vão lançar uma nova ideia, um novo jogo com um novo nome e tudo mais. Na ideia de competir com o antigo PES, que é o eFootball, que também tem vídeo aqui no canal, tá na descrição, né? Porque eles estão ficando pra trás, sabe? Quando o PES lá ficou gratuito, online, mais interativo, sabe? Os caras estão ficando pra trás, então assim, a ideia é fechar com chave de ouro, entendeu? E começar do zero uma nova ideia de jogo. E a segunda pergunta é, você gosta de futebol?
Não. Ah, então é por isso. Não, eu não gosto. Eu não gosto muito de FIFA pela questão que, pô, pra você jogar competitivo, você gasta muito dinheiro, né? Não é, você só não compra o jogo, né? Tem bastante coisa pay to win no FIFA. Mas eu sempre achei que essa é a graça do FIFA, né? Ao contrário dos outros, você tem que realmente, né, investir no negócio e tudo mais. Então, mas é que isso é uma política da EA, sabe? Assim, os jogos deles geralmente são, assim, é um jogo que você gastar dinheiro e eles ficam ricos, né? Sabe? Ainda ia ter competitividade se você conseguisse montar o time que você quer e jogar com o cara, porque aí ia ser a tua habilidade, né? Não ia ser porque você tem o jogador que é melhor e ponto final. Mas é, então, por isso que eu falo, você traz mais pra realidade, porque na realidade é assim. É, ok, aí você fica mais parecido com o time. É, o time que tem mais dinheiro, tem mais, né, identidade, consegue trazer um cara melhor que o... É, o jogador de base. Pra esse lado faz sentido. É. Mas pra mim, como um consumidor de jogos, gastar dinheiro no FIFA todo o ano é complicado. E falando em jogo ainda, que tá nessa pegada aí, parecido, né? É Overwatch. Overwatch é um jogo muito bom feito pela Blizzard. O jogo era muito bom, um jogo de tiro. Só que aí os caras meio que abandonaram o jogo, né? Não saía atualização. Tipo CS? É tipo o CS, mas o CS a comunidade ainda é forte, né? O Overwatch o pessoal só... começou a largar o jogo. Eu mesmo joguei bastante Overwatch, peguei um elo alto nas ranqueadas, e aí chegou num ponto que só ficou inviável jogar, porque, pô, você tá jogando negócio, se dedicando, e a empresa tá nem aí pra vocês. E o Overwatch é um jogo pago. Aí agora, eles fecharam o Overwatch 1, e dia 5 de outubro vai vir Overwatch 2, e a novidade é que ele vai ser gratuito. É hoje? Não. É hoje que o vídeo vai sair. Não. A terça é dia 4, quarta-feira é dia 5. Então já dá pra fazer o download aí, ó. É, já dá pra fazer o download. Tem o download na descrição. A gente tá um dia depois que o jogo já saiu. Provavelmente, no dia do lançamento, vai pegar muita gente. Só que eles tiveram já uns betas antes e o pessoal não tava gostando muito do caminho que tava tendo. Porra, mas deixa eu falar dentro aqui, mas o público chato que é gamer, né, velho? Os caras reclamam de tudo, velho. Não saiu um jogo. Saiu um negócio lá fantástico. Mano, o cara fala, não, tem um bug que se você colocar o quadrado na bolinha, ele fica azul. Pra caralho. Não, mas é que não é assim, é que em jogo, esse tipo de jogo que é jogo competitivo, o problema deles é que se você lança um jogo com uma classe muito forte, você quebra o jogo. Isso, vai adaptando. E aí, não tem adaptação quando tá muito roubado. Que nem no Overwatch, esses betas que tiveram, a Orisa é um personagem do jogo, e ela foi mudada. E ela tava, só ela, sozinha, conseguia matar o time inteiro inimigo. Então, isso daí é um jogo que tá ruim, né? Uhum. Eles têm que adequar o jogo. E a Blizzard, com o Overwatch 1, eles não estavam lançando atualizações. Até que ficou fechado no meta. Depois, esse meta, sei lá, dois anos depois, tava o mesmo meta. Então, significa que a mesma coisa tava forte há dois anos atrás, ainda tá forte. Eles não nerfaram, não mexeram nada. Então, o Overwatch 2... Mas o pessoal tá jogando. Tava jogando? Tava bem pouca. Assim, é um jogo que era pra ter uma população gigantesca, tipo população do Valorant, tipo população do LoL. O jogo é muito bem feito, só que esses defeitos acabam com o jogo. E o Overwatch 2, eles vão até lançar ele de graça, que é pra tentar pegar uma comunidade nova, porque quem jogou o Overwatch 1 já tá meio assim. Preconceito. Eu vou jogar o Overwatch 2 pra ver como que tá, só que... não boto minha mão no fogo pelo jogo. A Blizzard é a mesma que fez World of Warcraft. É. Mano, os caras sabem o que fazem, velho. Sabiam o que faziam. Eita. É porque a Blizzard, ela foi adquirida pela Activision, numa época. É. E aí, o que aconteceu? A Activision, ela gosta de ganhar dinheiro. O próprio... quem que não gosta? Mas eles, a Blizzard, ela gostava de fazer jogos muito bons. Então, eu sou fãzão do primeiro Warcraft lá. Você pega Warcraft, você pega WoW, tinha Diablo. É uma franquia. Puxa, Diablo é da Blizzard também? É, uma franquia com nome bom. Overwatch mesmo, é um jogo muito bem feito. E aí, o que aconteceu? A Activision só quer, ó, dinheiro, microtransação. Aí a gente teve aquele Diablo Immortal lá, que o cara gastou 100 mil dólares lá pra fazer o boneco. Não consegue jogar com ninguém, né? E não consegue jogar com ninguém. Aí o próprio WoW mesmo, o pessoal sempre reclama. Lança atualização nova, o pessoal tá lá jogando? Tá. Mas eles sempre reclamam que o WoW... desde certa atualização só foi ficando pior, entendeu? Entendi. Acho que desde Pandaria, assim, já tava começando a ficar meio ruim e só foi piorando. Entendi.
Então, aí agora, o que aconteceu? Que a Microsoft tá entrando na Blizzard, né? Ah. E aí... tela azul. É, o pessoal... aí o pessoal sonha que agora os jogos vão ter uma dedicação melhor. Um Overwatch com atualização mensal, que seja, não precisa nem ser atualização. Ah, boneco novo todo mês. Mas só assim, ó, nerfou esse boneco, ó, bufamos esse daqui que tava ruim. O que é nerfou e o que é bufou? Nerfar é tipo, um boneco que tá muito forte, eles pegam e deixam ele mais fraco pra ele ficar igual com todo mundo. É. E um boneco que tá muito fraco, eles vão melhorando ele até ele ficar ok e todo mundo começa a jogar. Porque um problema do Overwatch, que acontece com um, é que todo mundo queria jogar com o DPS, né? Que é o cara que atira e mata todo mundo. Ah. Ninguém queria ser tanque, ninguém queria ser healer. Porque não tem graça. E aí você ia pra uma partida, e na partida era todo mundo dando tiro, aí outro time, um cara pegava um tanque, acabou. Ele destruía o time, porque tá lá todo mundo queria atirar, o cara tá com um escudo gigante defendendo o time dele. E aí, eles tiveram que lançar um sistema no jogo que você tinha que escolher qual rota você queria ser no jogo. Você então, obrigado. É, antes de começar a partida, você falava, ah, eu quero jogar de tanque. Aí, quando você colocava tanque, você achava uma partida em um minuto, no máximo. Quando você colocava DPS, você ficava 10 minutos na fila procurando, porque todo mundo queria jogar. Então, entendi. Até que depois eles tiveram uns... Você vê como o pessoal jogava de DPS. É. Você tinha que jogar de tanque pra você ganhar um ticket. Que é esse ticket que você usava para jogar de DPS e achar uma fila mais rápida. Então esse é um erro que não pode vir no Overwatch 2. Eles têm que distribuir melhor o que cada pessoa vai jogar. Só a fé não basta, Kiriko. Sou mais forte do que você pensa. A Overwatch em que eu entrei queria ajudar o mundo. Beleza. Agora a coisa vai esquentar. Deixa a Kitsune guiar você. Devolve minha faca. Alguma coisa! E pra não sair dessa linha de jogo, que hoje o tema é um monte de jogo, lançou um joguinho chamado Grounded. É um joguinho? É um joguinho. É um joguinho de PC mesmo, PC, Xbox. E ele é um joguinho por quê? A história do jogo é que você é uma criança e ela foi encolhida. Eita! Que nem aquele filme, Querida, encolher as crianças. Nossa senhora, agora você revelou sua idade, hein, filho? Caramba! Eu falei que eu sei o título do filme. Aí nesse jogo, qual é a pegada? Você ficou pequenininho e você tá no jardim da casa. E você tem que achar uma forma de crescer de novo, né? De voltar ao normal. Só que toda a formiguinha que é pequenininha nesse jogo era gigantesca. E é um jogo que lembra bastante o estilo de jogo de Minecraft, né? Que você constrói a sua base, que você tem que... Você pega a formiga e você estuda sobre ela, aí você faz uma arma com a pata da formiga, ou você faz uma roupa com a formiga. Caramba! E é um joguinho, assim, muito bom. No sábado, eu acho que eu acordei 7 horas da manhã, e quando eu vi, era meia-noite, e eu tava jogando esse jogo ainda. Caramba! Então, assim, põe um trechinho aí do seu gameplay. Um trechinho aqui. The other information, please contact the police department. Hello, my girlfriends! Great news! Virgil knows you might be a little homesick, but that can be repaired. First, you will need to survive the yard. Against terrifying insects and treacherous wastelands. É um jogo muito viciante. Já deixo aí a recomendação. Você quer se viciar? Baixa Grounded, se você gosta desses joguinhos de sobrevivência, baixa Grounded, junta uns 3 amigos que fica melhor ainda jogar com um grupo de amigos. E o jogo, claro, tem um preço bem salgado. Ah, tem que pagar? Tem que pagar. Ele custa R$199 na Steam. Nossa! Só que, se você for no PC ou no Xbox, você tem o Game Pass. E o Game Pass de PC, pelo menos, o primeiro mês, você consegue pagar R$5 só. Aí você pode pagar R$5, cancelar. E aí você vai usar por um mês o Game Pass.
E aí você pode jogar o Grounded só com o Game Pass. Entendi. Eu baixei o Game Pass também, ele é verdinho, assim, tem um U escrito assim. Não. Pirataria, não. Mas não, recomendo. Pega lá o Game Pass, R$5, se você tiver um computador que rode o Grounded. Recomendo, é um jogo muito bom. E eu estou muito viciado nele, pode ter certeza. Quando eu recomendo jogo bom e eu tô viciado, é realmente bom, é. E pra não fugir ainda de jogo, né? Hoje é o dia, né? É, hoje é Papo do Marcel. Tá rolando o Campeonato Mundial de LoL. Ó, o prêmio é incrível, hein? E a gente tem um time brasileiro, que é o time da Loud, que é o mesmo time que ganhou foi lá no Valorant, isso. Só que no LoL a gente é bem pior, tá? Assim, no LoL a gente tá feliz porque a gente conseguiu ganhar umas partidas. E a gente vai ir pra uma MD5. Mas tem a chance do Brasil ser campeão? Assim, a chance sempre existe, Assim, se fosse... O que diz a pesquisa da Datafolha aí do LoL? Eu colocaria que a gente tem 1% de chance de ser campeão. Ah, caramba. 1% é melhor que o 0,01 do ano passado. Do Padre Kelme. Mas assim, pra quem é torcedor, é legal assistir os jogos. Eu assisti todos os jogos que tiveram até agora, da Loud. A gente, assim, ontem, a gente podia ter ganhado o último jogo que a gente estaria feito no campeonato. A gente ia passar pra fase de grupos, né? Assim, o Brasil é tão ruim no LoL que a gente sonha em entrar na fase de grupos. A gente tá ainda antes dessa fase de grupos. Mas também o Brasil é novo nesse tipo de campeonato, não é? Ah, sim. O LoL já tem 10 anos no Brasil, né? Então, novo não é, né? É que os caras são muito bons. Só que, com muita esperança, a gente vai conseguir entrar na fase de grupos. Vai ser difícil? Vai, porque a gente vai ter que jogar uma MD5 contra um time agora, pra depois, se a gente ganhar ela, a gente vai contra um time muito difícil. Muito difícil. Então, assim, se você é torcedor, vai lá, assiste os jogos. Não sei se o Brasil já vai ter sido eliminado até quinta-feira, que o vídeo vai sair, né? Mas se o Brasil for eliminado, tá rolando o Mundial ainda. Ele ainda continua acontecendo. Aí é só escolher um outro time pra torcer. Mas esse mês aqui é mês de Mundial do LoL. E pra não sair, nossa, hoje eu tô... Só eu falo esse vídeo, tá, gente? Já. Antes de eu falar, não esquece, hein? Se inscreve no canal. Dá um like no vídeo ou botão de curtir aí, se estiver em português, no YouTube. Ó. Compartilha aí com teus amigos. Fala assim, ó, que esse cara chato, olha lá o vídeo deles, olha que vergonha. Faz essas coisas, divulga aí, comenta no vídeo. Dá um amei, dá um valeu, o que você quiser. A gente aceita qualquer coisa. Lila. Até dislike se quiser. Tá valendo tudo. O que importa é o engajamento e vocês curtir aí o vídeo. Demorou. Mas a gente teve outra notícia de jogo. Yeah. Não é bem jogo, é mais sobre um prêmio de jogo, né? Que é o The Game Awards. Que geralmente acontece todo final do ano, né? Que eles votam em qual vai ser o melhor jogo do ano. Olha só. É, melhor trilha sonora, melhor jogo indie. E agora também vai ter uma categoria de melhor adaptação. Que são de séries que são baseadas em jogos, né? Então vai ter essa categoria nova. Porque... O LoL vai ganhar essa aí. Então, o Arcane foi muito bom. Não sei se o Arcane vai entrar nessa, porque o Arcane acho que foi do ano passado que saiu. Ah. Mas a gente teve uma animação na Netflix do Cyberpunk, que essa animação também tá muito boa. Então é bem capaz que ela entre nessa categoria. Como tem a série do The Witcher, né? Que The Witcher também... Ruim pra cacete. Na verdade, The Witcher é um livro, que aí era um jogo, e agora tem a série. Ruim. Ah, mas os jogos do The Witcher são maravilhosos. É? Aham, muito bom o jogo. E aí, foi revelado que o The Game Awards, agora depois dessa fase mais complicada, né, da pandemia que a gente teve, agora eles vão ter com público, né? Que os últimos 2 anos estava sendo só online, e agora vai ter o público de novo lá. E foi revelado que a data vai ser no dia 8 de dezembro. Tá aí, já. Então, pra quem gosta de jogo, tá? É o dia que você coloca o seu terninho, o seu smoke, senta na frente do computador e assiste. E no Game Awards também, além das premiações, costuma ter algumas revelações, né, de jogos novos, coisas assim. Então, compensa aí, pra quem gosta disso, vai lá, assiste. Quem que é o favorito pra game do ano? Até agora, é Elden Ring. The Ring. Elden Ring, que é um jogo Souls-like. Esse eu não conheço. Põe o trailer aí. Vou colocar. Touch of the Elden Ring. Emboldened by the flame of ambition. É um
é um jogo bem famoso, Elden Ring. É muito famoso. É que eu manjo pra caralho de jogo, eu tá mesmo ligado, já, né? Eu platinei Elden Ring. Lançou o jogo, eu já tava lá, ó, jogando sem parar. Platinei. Eu adoro esse tipo de jogo Souls, né? Que o pessoal fala que é jogo difícil, mas não é difícil, não. É só você ir lá, tentar morrer 30 vezes pro boss, aprender e depois mata ele. É bem de boa. O pessoal fala... É mais difícil pelo que as pessoas falam do que o jogo realmente é. Que tipo de jogo que não tem o easy? É esse? É esse tipo de jogo. E... É difícil mesmo, velho. Não, não é muito difícil. E ele é o que tá sendo mais cotado, né? Mas provavelmente na categoria vai concorrer ele, vai ter o Horizon novo que saiu no Play 5. Só que agora a gente tem God of War, né? E provavelmente o God of War também entra como jogo do ano. Aí e leva, God of War é um nome muito forte. É isso que eu falo, leva pela popularidade. É, se ele for um jogo realmente bom, geralmente God of War é um jogo bom, é capaz que ele leve, viu? Entendi. Porque God of War é meio nostálgico. Eu acho que o Elden Ring não devia ganhar. É, cara. Porque o Elden Ring, ele lançou com problemas de performance. Aí começou as chatices dos... Não, é porque pensa assim, eu que tenho um computador bom, consegui jogar o jogo normal. Boy pra caralho. Não, mas pô, quem não tem um computador tão bom, o jogo tava praticamente injogável. Os FPS caía e o jogo ficava ruim. Quem jogou no console, eu tenho um amigo que jogou no Play 5. Meu, era 30 FPS cravado e às vezes caía, então o pessoal teve bastante problema pra jogar, né? E o jogo também não tava 100% completo, né? Como Elden Ring é um jogo que não tem quests, assim, que você fala com o cara, aponta, tem um ponto de interrogação e mostra onde é o outro lugar. É um jogo abertão que você... Nossa. Tem que descobrir as coisas. Então, você passa despercebido, né, que o jogo tá incompleto. Porque você começou uma quest, aí se você não achou como terminar ela, você pensa, putz, não achei, acontece, né? Ai, na verdade não tinha o final. É, tinha diversas questzinhas no jogo... E não tinha. E depois tiveram alguns patches que eles foram adicionando. O cara se achando burro pra cacete, não consegue jogar o negócio, mas na verdade não tinha final. Eu mesmo, eu terminei o jogo sem todas as quests completadas, né? E até teve uma cidadezinha específica, que era uma cidade que teoricamente era pra ter um monte de jarrozinho nele, né? É. E quando eu joguei, não tinha nenhum jarro. Era uma cidadezinha abandonada, assim. E aí depois tiveram alguns patches que colocaram o NPCs jarrozinho nessa cidade. Então eu joguei logo quando o jogo saiu. Terminei ele, sei lá, demorei uns 3, 4 dias pra terminar e perdi bastante conteúdo. Então, por isso, eu acho que ele não deveria ganhar. Por esse problema de performance e por estar incompleto. Entendi. Mas o jogo é muito bom. Assim, o meu coração diz que ele devia ganhar, só que pensando assim, eu acho que não. Se o... Parece eleição? É. Se o God of War for tudo isso. Se ele for muito bom, aí eu acho que ele não, vai então, merecer ganhar. Mas o God of War traz aquela coisa nostálgica, né? Você pensa no nome, você já pensa naquele primeiro jogo, você fala, puta que pariu, que foda. Ah, mas aí pra Game Awards o jogo tem que ser bom mesmo. Mas falando de coisa nostálgica, você lembra de American Pie? Lembro. Na época você tinha umas espinhas na testa, assim, ó. Oh. Vai sair filme novo, cara. Mas com os mesmos atores? Não sei. Mas eu explico. Falaram, só foi divulgado, assim, ó, vai ter um novo, o filme vai ser completamente novo, não vai ser um reboot, não vai ser nada do tipo, e pararam por aí. Ah, tá, então, só pra você... informação. Não, sabe? É só pra você ficar na vontade e falar, puxa, o filme era bom, hein? Inclusive tem nos canais aí... Nossa, você... bem besterol, né? Eu amo, velho, eu bem amo. Não, então, aí... o filme assim é legal às vezes, né? Mas eu quero ver como é que vão fazer isso sem ferir o politicamente correto, né? É, apesar que American Pie, ele não é tão assim. Não, puramente sexista. É, mas... Okay. Assédio... O Stifler! Não, esquece. Né, eu acho que vai ser meio difícil fazerem isso. Ou vamos tocar um foda-se. Falar. Não, é pra causar mesmo e tudo mais. E tá faltando um filme nessa pegada aí. Um filme besterol, né? Ser besterol só por ser, né? É, tá faltando, tá faltando. É legal assistir um filme desse às vezes. Idiotão, que você... É só pra dar uma risada boba e pronto. É, eu sou suspeito pra falar, né? É o tipo de filme que eu mais gosto. Eu amo isso aí, amo Jackass, amo terror trash, como Jason e tudo mais. Ah, faz tempo que eu não assisto um filme assim pra dar só risada, sabe? Você assistiu o último Jackass? Não. Puta, vale muito a pena, velho. Muito a pena. Tem inclusive um... documentário na Netflix dos caras contando, né, os bastidores e tudo mais. Meu, se você gosta de Jackass, vale muito a pena assistir.
Porque os caras contando, falaram, meu Deus do céu, como é que fizeram essas coisas, velho? Um spoiler, não sei nem se eu posso falar essa parte, mas um spoilerzinho é o rapaz dele falando, tipo, a coisa mais insana que ele fez foi, tipo assim, pegaram duas placas de acrílico que fechava por um parafuso. E ele colocou na salsichinha dele lá, assim, ó. E os caras que me mandavam quanto que apertava, né? Eu sei que o negócio tinha uma salsichinha, ficou tipo assim. Vale a pena assistir. Né? A minha esposa, que gosta muito de Jackass, falou que é ridículo e tudo mais, que eu sou besta, mas é muito bom. Ok, né? Aí, ó, vocês ficam com a recomendação do Alan. Falando em besterol, foi as eleições. Foi as eleições. Foi o verdadeiro besterol. Pra começar do debate, aquela briga. Nossa, esse William debate foi feio, não, né? Não, William Bonner dando um de professor da quinta série foi o melhor, velho. Nossa, foi feio esse debate. Eu pensei que esse debate aí ia ser o mais sério, que todo mundo ia mostrar um monte de proposta, não sei o quê. Não teve nada. Mostraram, foi louco. Foi só batição de boca. E tivemos um final do primeiro turno, né? Como vocês já devem saber, vai ser entre Lula e Bolsonaro, além dos segundos turnos dos governos aí. Mas o que eu quero chegar... Teve muita gente que no domingo falou assim, poxa, Alan, eu não tô conseguindo baixar o e-título. E eu avisei pra todo mundo, velho, pra todo mundo, olha, o governo vai fazer o... pra gerar, né, o título digital até sábado. É, domingo não tava funcionando mesmo. É, não, eles já tinham avisado isso há muito tempo, né, eu não sei por que que tem essa regra. Eu acho que é pra não congestionar o sistema, alguma coisa do tipo. Né? Mas aí o cara, eu não consigo baixar, eu falei... Se acompanhasse lá o canal, ia estar sabendo, né, fião? E assim, antes de votar no segundo turno, vai lá, tá aqui na descrição, ó, o link pra baixar o e-título. E aí você tem todas as informações de como vai ser a eleição, do local de votação e tudo mais, certo? E segundo turno é dia? 30. Dia 30 de outubro, segundo turno, então vai lá, vota no seu candidato, estuda bem... estuda bem as propostas de cada candidato, e escolha com sabedoria, hein? Então, eu espero que você faça um bom voto, seja assim ou assim, é com você. E eu fico por aqui. Valeu? Ah, falou!